Batalha Sobrenatural. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui com o Lúcio, certo, Lúcio? Dá uma boa noite pro pessoal aí. Boa noite, galera. Tá? E eu cheguei aqui, pessoal, ele me explicou pelo telefone, foi correto, não foi, Lúcio? Foi. O Lúcio fez uma ligação e faz muito tempo que as coisas deram paz aqui pra ele, não foi, Lúcio? Graças a Deus. Deram paz pra ele, já faz um bom tempo. Quanto tempo faz que eu gravei aqui, Lúcio? Uns 3 meses, 2 meses. Então, tem bastante tempo, hein? Tá? Na realidade, o que acontece, pessoal? Seria bom se nada disso viesse a voltar a acontecer. Mas, infelizmente, tá? Ele me passou que a noite anterior ele teve um sonho horrível. E hoje ele não está muito bem, não é, Lúcio? Não, o dia inteiro trabalhando com a cabeça. Uma tristeza profunda, não sei porquê, né? Uma tristeza, pessoal. É uma tristeza que ele está passando, certo? E ele resolveu estar entrando em contato comigo, tá? Para eu estar vindo até aqui e tal, porque foi forte, né, Lúcio? Foi uma tristeza e tal, isso não pode chegar numa depressão porque ele precisa sair para trabalhar. Não pode ficar. Tem que trabalhar, não pode. Né? Ele andou me falando algumas coisas aqui, pessoal, mas eu falei assim, olha, não precisa comentar sobre isso, é coisa pessoal, certo? A gente não vai comentar aqui, vocês me desculpam, certo? Mas, quando eu cheguei aqui, pessoal, tá? As luzes aqui estavam apagadas e de repente acendeu, não foi, Luz? Acendeu sozinho, porque eu pôei na tomada lá, ficou tudo escuro, depois nós estávamos os dois aqui e acendeu sozinho. Acendeu sozinho, quer dizer, então o que acontece, pessoal? Tá existindo uma energia aqui, provavelmente, tá? Não está confirmado ainda porque não houve nenhuma manifestação na casa dele. Isso já tem ele mesmo dizendo aqui, uns 3 meses, certo? Enfim, resumindo aqui, ele me ligou porque os sonhos que ele teve, o pesadelo que ele teve, certo? Não foi legal, ok? Não, não foi e legal. Ele veio a ficar aqui nessa... Triste, né, Lúcio? Qual a palavra mesmo que você passou? Triste? É triste, né? Ele veio ficar muito triste e bateu forte nele, pessoal. Então, pelo histórico que ele já passou aqui no local, certo? Ele resolveu estar me ligando e realmente eu estou vindo aqui, certo? É igual passei para vocês, muitas pessoas perguntavam lá, né? E o Lúcio? Eu falava assim, notícia ruim chega. Rápido, né? Chega rápido, né? Então o que acontece? Eu falei assim, ele não me ligou, não falou nada, deixa quietinho e que assim seja, né, Lúcio? Que assim seja, porque eu quero só o bem para ele, né? E é isso. Então eu estou vindo aqui, a gente pode estar entrando lá, Lúcio? Vamos estar entrando? Vamos. Eu vou estar posicionando a câmera aqui, tá, Lúcio? Tá, pode posicionar. Tá, eu vou posicionar a câmera aqui. Eu vou fechar essa porta aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, que agora aqui não precisa mais de lanterna.
Deixa eu ver se eu vou posicionar direito isso aqui. Eu vou deixar aqui para ver se isso aqui vai pegar a gente aí. Deixa eu ver onde está o Lúcio. Tá pegando o Lúcio, sim. Qualquer coisa eu enquadro um pouco mais próximo dele ali. Tá? E aqui tá o sofá, então. É isso. Bom, dá licença, Lúcio. Acabei entrando aqui sem Tá, pedir licença aqui pro não, Lúcio, pode certo? entrar. Eu preciso ficar de olho ali na câmera também, tá, Lúcio? Sei. Porque essa câmera aqui, infelizmente, ela tá parando do jeito que ela quer. É, tem hora que ela para, É. tem hora que é isso. Aí você acha que ela tá gravando, ela não está. Então eu vou ficar olhando lá naqueles númerozinhos lá, tá vendo os númerozinhos? Tô. Eu tô vendo aquilo lá, se aquele número parar ali, porque aí eu preciso dar uma olhada, religar ela, né? Ainda ela leva um tempo para religar, cara. Tira a bateria, põe bateria e é complicado, né? Bom, então é isso, pessoal, certo? Tô aqui na casa do Lúcio, reprisando aqui para vocês o que ele explicou ali fora. Triste, né? Só pensando coisas que não tem sentido, né? Não trabalhei legal esse dia. Entendi. Não sei por que tá tão bem, né? Sei lá. A vida é assim, né? É. Mas o que eu posso te passar, Lu, você tem que. É um pouco ruim, eu sei que é isso. É, pessoal, o que acontece? Eu acredito que vocês já passaram por isso, certo? O que acontece? É, você tá Quando você tem um sonho, vendo daqui a independente, pouco. geralmente aquele sonho fica o dia inteiro ali na sua cabeça martelando, né? Fica o dia inteiro martelando ali na cabeça, cara. Isso não é legal, certo? Mas é. Tem que. Você não pode deixar essa coisa ruim querer te dominar, né? É, tomar conta da Não gente, pode né? querer te dominar. Até porque você viu o que nós passamos aqui? É Foi muito. bastante coisa, né, Luz? Passando tanta coisa aqui nesse lugar aqui. E olha aí, pessoal, muita gente fala, cara, é, vai lá e não resolve. Resolveu três? Opa! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Meu Deus. Olha isso, pessoal! Cara, eu espero que essa câmera aqui não tenha travado. Ela tá piscando aqui, mas gravando. Olha aqui, pessoal. E olha aí, pessoal, muita gente fala, cara, é, vai lá e não resolve. Resolveu três? Opa! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Meu Deus. Olha aí, pessoal. Cara, espero que essa câmera aqui não tenha travado. Ela tá piscando aqui, mas gravando. Olha aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Certo? Aqui na frente, né, Lúcio? Na frente do Lúcio. E aí, só tá nós dois aqui. E eu vou falar para vocês, olha isso, ó. Veio a apagar aqui as luzes. Deixa eu dar uma olhada aqui do lado de fora aqui. Nossa, olha isso, ó. Apagou geral. Vocês estão vendo o cachorrinho aí porque o Lúcio adquiriu outro cachorro, tá? A temperatura mudou um pouco aqui, não mudou, Lúcio? A temperatura mudou. Cara, eu vou falar pra vocês que eu tô sentindo um arrepio aqui, pessoal. Dá uma olhada no meu braço. Infelizmente, isso veio a se mover aqui na nossa frente, certo? Cara, eu vou falar pra vocês, arrepia. Vocês não têm noção. Até porque o que eu comentei com vocês, o que eu já passei com o Lúcio aqui não foi fácil. Ele teve paz um tempo, pessoal, certo? Eu preciso estar analisando melhor isso aqui, por quê? Porque essas coisas dão um tempo e voltam a atormentar novamente aqui o Lúcio. Porque ele merece paz, certo? Não vou contar o que ele me contou, certo? Porque é particular, certo? Né, Lúcio? É Falei para ele, não particular. adianta contar, certo? Isso afetou bastante. Então pode ter abaixado muito o astral dele,
certo? E algo veio a se aproximar novamente aqui do local. E olha isso, pessoal. É impressionante, não é? A forma que essa cadeira se arrastou, certo? Eu ainda não usei aqui um aparelho, nada. Eu me arrepiei, agora já baixou, ó, meu braço. Minha nossa. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, fica aqui, Lúcio. Você fica aqui que eu vou dar uma olhada ali, tá? Eu vou dar uma olhada no quarto que você fica aqui. Qualquer coisa. Tá alguma coisa, tem alguma coisa tocando nele aqui, pessoal. Ó, não tem bicho aqui. Ele sentiu, você sentiu, não sentiu, Lúcio? Ele sentiu, você sentiu aqui no, na camiseta puxando, né? Não sei se a câmera pegou aqui, ó. Algo puxou aqui a camiseta dele, pessoal. Bateu aqui um negócio. Cara, foi impressionante. Parecendo uma mão aqui. Você sentiu como se fosse um toque de uma mão, Lúcio? É, bateu. Olha, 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 olha. Rapaz. Tá fechado, ele parecia que era uma mão que tinha pegado em mim, né? Você pode ver, tá fechado, né? Cara, é impressionante. É impressionante, Lúcio. Cara, eu nem acredito. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, Lúcio. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, é impressionante. É impressionante. Opa, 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 opa. Cara, olha essa outra, Lúcio. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara, você viu isso, Lúcio? Cara, você viu isso que aconteceu? Olha aqui, pessoal, tô inteiro arrepiado, cara. Arrepiado, né? Cara, é impressionante. É impressionante, cara. O Lúcio tá sozinho, ninguém. Não tem ninguém. Isso, mano! Que é isso? Olha! Meu Deus! Opa! Oi! Olha isso, cara! Cara, impressionante! Dá uma olhada nisso, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Opa, opa! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada, cara! Fica aí, Lúcio. Fica aí, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, eu nem acredito novamente, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Ui! Minha nossa. Opa, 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 opa. Escuta.
Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal, cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Oh, cara, você é louco. Ai, minha nossa. Deixa eu ver como é que tá o Lúcio aqui, cara. Cara, olha isso, Lúcio. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Olha minha lanterna aqui, pessoal. Como ela foi sugada a energia, cara. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Vem aqui próximo de mim, aqui, Lúcio. Fica aqui ao meu lado. Fica aqui, eu quero ficar aqui. É isso, fica aqui. Pode ficar até aqui mais na frente, eu quero ficar te vendo. Eu quero ficar te vendo. Pode vir mais aqui na frente. É isso. Fica aí que eu quero que você fique aí. Eu sei que vós estáis aqui, espírito imundo. A tua presença não é bem-vinda aqui. Vá embora. Volte para o lugar de onde vós veio. Aqui, certo? Oh, vem, Lúcio. Vem. Ai, cara, pesado pra caralho. Oh. Olha aqui, pessoal. Cara do céu, velho. Oh. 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 Vem, Lúcio. Vem, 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 vem. Senta aí. Senta aí. Cara, olha isso. Impressionante, pessoal. Impressionante, cara, impressionante. Impressionante. Você é louco? Bom, pessoal, virar aqui pra mim. Tá, eu passei um tempo aqui com o Lúcio, certo? O Lúcio tá ali meio desanimado. Vou passar um tempo com ele, certo? Vou estar entrando agora no local, certo? A gente vai estar fazendo uma limpeza aqui no lugar, ok? A minha lanterna de 10, como é que ficou, pra vocês terem uma ideia, certo? Vou tirar aqui, ó. Olha isso, ficou fraca, né? Bom, fica aí, viu, Lúcio? O Lúcio tá ali. Eu já passei um tempo com ele, certo? Um cheiro forte aqui, pessoal, é o que eu posso dizer pra vocês, tá? Ficou assim, um cheiro forte aqui no local. Olha o jeito que ficou essa cadeira, pra vocês terem uma ideia. Você é louco.
louco. Opa! Cara, isso é impressionante, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu sei que minha presença. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Eu vou mostrar pro cara. Como é que eu mostro meu braço aqui só com uma lanterna aqui, cara? Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros aqui nos lugares. Mas a tua presença não é bem-vinda aqui. Volte ao inferno. Ou volte para as profundezas das trevas, de onde vós esteve presa esses tempos, e que não retorne mais aqui. Meu nome é Ulysses Deadline. Beleza, acendeu tudo de novo. Você viu isso, Lúcio? O Lúcio tá lá fora, cara. Deixa eu confirmar o Lúcio ali, ó. Olha lá. Ele tá meio triste, pessoal. Tá, mas eu vou estar passando com ele aqui. A gente vai fazer uma limpeza. Vamos arrumar aqui o local, certo? E deixar em ordem aqui, ok? É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Oh, Lord.